Já peguei as canaletas ali, agora eu vou recolher essas. Essa não vai usar também. Canaletas antigas. Deixa eu limpar aqui. Tirar esses sacos de lixo também. Hoje eu vim sem ajudante, tô sozinho mesmo, mas a minha ideia é logo mais aí contratar alguém, porque é muito ruim sozinho, né? Bastante coisa pra fazer e aí às vezes sozinho tu demora demais. Eu acho que eu vou deixar a câmera ali do outro lado. Aqui eu vou pegar a canaleta, vou colar ela aqui, fazer por cima mesmo, cortar ela. Eu acho que vou cortar com a lixadeira pra ficar um cortezinho mais top. Sempre corta as abas aqui, ó, pra fazer a curva depois. Deixa eu pegar um estilete. Essa câmera, ela tem um negócio que fica seguindo, sabe? Bem legal. Ó, já perdeu e cortei aqui. É cutícula, na verdade. Deixa eu virar de baixo pra cima. Ai, aquele pedacinho lá, será que eu coloco, cara? Vou colocar só pra fazer um trabalho bem feito. Temos que prezar pela qualidade do serviço. Vamos lá. É isso aí. Quando eu voltar, estiver pronto, eu mostro pra vocês, beleza? Finalizado, ó. A gente colocou a canaleta pra cima e agora tá finalizado. Ó, acabamentozinho ali. Lá no canto a gente não colocou acabamento, só colocou mais ali na ponta e agora eu vou fixar a caixa. Lá também não consegui colocar acabamento, que não tinha lá na loja, mas também não vai mostrar, vai ficar atrás da madeira, que vai ter uma madeira aqui, ó, fora. E aí vou colocar uma caixa de som ali, a outra lá em cima e ligar o som daí. Daqui a pouco eu volto para colocar as caixas com vocês. Primeiro passo para colocar uma caixa é pelo menos montar ela e ver como ela vai ficar no local. Se ela não vai bater quina, a parede, a gente dá uma olhada aqui. Onde eu tô querendo colocar, tem um sensor, ó, tá vendo? Se eu quiser baixar essa caixa, eu vou ter problemas aqui por causa do sensor. Então a minha ideia é jogar aqui mais ou menos, e aí eu consigo jogar pro lado, pro outro. E agora vamos furar. Tem um martelete no carro. Se não furar com a parafusadeira, que eu acho que fura, a gente pega o martelete no carro. Vou ter que pegar o martelete. Agora quero ver não furar. Também já entra a bucha. Entrando a bucha já tá perfeito. 4 buchas. Essa aqui já não tá mais ou menos. E eu deixei meu martelinho em casa. É isso, top. Vamos botar a caixa aqui. Primeiro fazer a ligação do cabo, certo? Do cabo de som aqui. E já em seguida a gente já fixa a caixa. Vou pegar esse plástico aqui, porque o que acontece? Nossa mão fica muito suja. E essa caixa aqui, meus amigos, é branca. E o branco ainda é complicado. Esse cabo tá um pouco grande. Então a gente deixa uma sobra. Corta. Tô pensando em colocar uma canaleta aqui na lateral. Acho que eu vou colocar. Rapidão. Pera aí. Aqui é só cortar já direto, vai dar certo também. Eu jogo essa parte cheia pra dentro. Perfeito. Perfeito. Eu não costumo passar o cabo por dentro aqui, porque se o cliente quiser manejar a caixa de um lado para o outro, ele puxa aqui e consegue. Senão tem que soltar o cabo, passar o cabo por dentro do suporte aqui. Eu vou mostrar aqui pra vocês como é que ficou. Pera aí, vai ficar melhor. Assim que ficou. Eu passei por dentro, fica bem melhor.
É, ficou bem melhor. Aí fica escondidinho e tal. E dá pra mexer da mesma forma. Então é isso, fica melhor assim. Beleza? Vou fazer essa mesma instalação aqui em cima. Não vou gravar aqui em cima como é que eu vou instalar, mas é padrão. É igual eu fiz lá embaixo, naquela caixa lá. Porque aqui em cima não tem onde colocar a câmera e vai ficar muito baixo se a gente deixar no chão, tá bom? Aí depois eu mostro o resultado. Caixa instalada. Olha aí como é que ficou. Ó, deixa eu subir lá para mostrar. Ó, instalação top. Aí depois daquele buraquinho o pessoal vai botar uma massa. Aí vai sonorizar essa parte aqui, ó, de baixo, entendeu? Aqui vai ser um mezanino onde vai ter mesas e essa caixa ela vai sonorizar essa parte aqui, ó. Vou lá embaixo ligar o amplificador e já mostro pra vocês. Tô aqui com os dois cabos de som, certo? Ó, vou mostrar pra vocês aqui. Pera aí, a gente deixou a ligação assim, ó, certo? E aqui, ó, tá vendo? Tem ali como tem que ser ligado. Negativo, positivo, negativo e positivo. Então aqui tem que ser negativo, positivo, negativo e positivo. E aí as caixas a gente ligou em paralelo. E aí a gente coloca no amplificador. Vamos testar como é que ele ficou agora para ver. Vamos desligar o amplificador. Já saiu o barulho na caixa. Bluetooth on. Vamos ver, ó. Fran HDMI. Ah, foi. Beleza, está conectado o Bluetooth. Vou escolher uma música aqui. Pessoal, instalação finalizada. Agora eu vou mostrar o resultado para vocês aqui de como que ficou. Fechou? Vamos lá. É isso aí, instalação finalizada, tá? Teve uma caixa ali que a gente acabou errando o furo, pegou na viga, então a gente botou mais pro lado e deu certo. O que acontece? Aquela caixa ali que ficou o furo, a arquiteta vai falar com o pessoal da pintura, eles vão fechar o buraco e tá tudo certo. Acontece, faz parte, não dá pra ganhar todas, mas o som ficou top. Pessoalmente, é outra coisa, tá? Pessoalmente, quando a loja estiver pronta, eu vou vir aqui comer um açaí e vou gravar pra vocês. Um grande abraço pra todos, valeu, falou!